Eu tô com duas garrafas aqui. Ô, Guerrinha. E a subida agora aqui do Morro da Queimada? Top, né? Já sinto machado. Vamos zerar, né? Com isso aqui tudo. Muita pedra? Bastante. Mas tá top. Rock Gardenzão. Cicloturismo com Rock Garden? É um XC do cicloturismo? Mais ou menos. Olha aí, o Dr. Smiley. Aí o monstro. O Éder é carniceiro pra terreno, né, cara? Como é que pode? É isso aí, galera. Serra Geral ao fundo. Subimos tudo isso aí. Viemos por aqui. E pelo tamanho do cotovelo aí, deve subir bastante ainda. É, aproveita e fala aí, né? Que cada pessoa que a gente mostrava o caminho falava que era pior. É, e dessa vez os nativos não estão errando, não. É isso aí. What's in your head? Aqui tem a classificação que é esse claro e tem o preto. Daí esse clarinho aqui é o bom, ó. Esse aqui é o bom. Assim, assim ó. Assim, esse daí vende pro BO1. Esse é o mais caro. Esse daí é R$180 15 kg. Por arroba. E daí o cara tem que botar ali, agora seca e depois tu bota no Power Score e manda. Põe fardadinho. Esse daqui é o fumo que a turma... Eu acho que o brasileiro, não sei se fuma, né, Misita? Esse daqui vai pra fora. Vai pra fora. O que fuma o brasileiro aí, esse mais preto, dessas folhinhas que saem igual assim, ó. E daí esse daqui é o bom. Esse aqui vai tudo pra exportação, isso tudo? Pra, eu acho que pra fora, né, Misita? É, vai tudo pra exportação. Interessantíssimo. É. Depois coisa cheirosa até. Essas folhinhas pretas aqui, quando ele passa de maduro... Fora pro cheiro. Daí se ele for tudo maduro, esse aqui, ó. Fica essa aqui, ela passa de maduro. Daí tem que plantar na rocha, depois bota aqui, você tem que botar 8 dias de fogo, dia e noite. Botando lenha ali, daí é com arte, com motor. Ele vai secando, depois daí tu tira e guarda aí. Mother's breaking, heart is aching over. When the violence causes silence, we must be mistaken. And your head, they're still fighting.
Mirso. Mirso, manda um recado lá pro Pingo. Ô Pingo, chegando essa galerinha lá, tu recebe bem, faz toda aquela presença que a gente tem na casa. Ó, tô contando contigo, boca da noite eu tô lá pra comemorar contigo. Recebe bem os rapazes aí que estão descendo aí do norte aí de Santa Catarina, beleza? Falou! Valeu!